Oi, meu povo, como vocês estão? Sextou está no ar para trazer aí o resumo do que foi a semana do furacão para vocês. Mas antes, vamos falar do novo site da Threads que já está no ar. Super lindo, design mais moderno, mais funcional para vocês. Todas as notícias do furacão vocês já sabem que saem por aqui. E agora vocês têm um jeito mais fácil ainda de acompanhar. Então acessa threads.com.br, fica ligado que tem sempre muita notícia todos os dias. Mas bora lá com o nosso resumo, porque, de novo, né? Mais uma semana cheia de coisas pra gente comentar. Então, com a polêmica saída de Alexandre Leitão do Atlético, o clube está sem CEO. Lembrando que quem trouxe Alexandre Leitão lá dos Estados Unidos foi o próprio Petralha. E o motivo aí da saída dele seria porque ele não viajou com a delegação para o jogo contra o Atlético Goianiense e não teria avisado o próprio presidente aí do clube que não iria viajar. Ele não gostou, achou que a presença do Alexandre Leitão era muito importante com a delegação pela fase ruim que o Atlético vem passando. E aí, por conta disso, essa incompatibilidade aí de ideias, o Alexandre Leitão acabou saindo então do clube. Dele, o diretor, o coordenador de comunicação, Diogo Couto, também deixou o cargo. Ele que veio pro Atlético junto com o Alexandre Leitão, acabou se envolvendo em polêmicas aí, em brigas na rede social Twitter, o novo X. Chegou a excluir o perfil dele, né, gente, porque ele acabou falando mal aí de um ex jogador que foi cria da base do Atlético, usou como um péssimo exemplo, acabou excluindo o perfil dele, mas no fim fez outro perfil para daí comunicar a sua saída também do clube. E a Arena parece não estar sendo mais a fortaleza que o Atlético sempre teve. Tudo porque o fator mandante neste ano não está muito bom, a gente sabe, tem acompanhado jogos ali na Arena, derrotas em casas que estão aumentando aí a crise, principalmente a revolta da torcida com o time e a diretoria. Mas fato é que o Atlético realmente está revivendo uma fase que viveu lá em 2017. Nos últimos 8 jogos, apenas 2 vitórias em casa, onde o Atlético costuma ser aí um dos melhores mandantes do país, né? Consegue suas vitórias dentro de casa, não vem conseguindo este ano, só para aumentar um pouquinho mais a crise. O Atlético anunciou aí, enfim, o seu novo técnico, pegando todo mundo de surpresa, como sempre é, né? O Atlético gosta de umas aleatoriedades. Contratou o uruguaio Martín Varini, que foi auxiliar do Pezzolano durante a passagem dele pelo Cruzeiro. Esse é, então, o 4º técnico a passar pelo comando do Furacão no ano de 2024. Começou com o Juan Carlos Osorio, depois foi pro Cuca, que pediu aí o boné, deixou o cargo. Ficou então nas mãos de Gil Cantonello, sendo técnico interino. E agora vamos, no meio de temporada, decisivo, nas mãos então do, vamos dizer, novato, né? Tem 32 anos, aí poucos trabalhos ainda, o uruguaio Martín Varini. E falando no homem, ele já comandou aí o seu primeiro treino, acabou treinando com jogadores que não foram titulares no jogo contra o Bahia. E segundo informações da Threads, as formações aí que ele usou nesse primeiro treino foi um 3-2-5 ofensivo, com o Esquivel sendo usado como zagueiro e transicionando para o 4-1-4-1 para a parte defensiva. E já que estamos falando então de chegadas, vamos falar sobre chegadas, saídas, renovações que estão acontecendo no Atlético. Afinal, o mercado, né, a janela de transferências está aberta desde o dia 10 de julho, mas o Atlético não tem se mexido muito não. Não sei se vai se mexer, mas dos atuais aí temos algumas coisas para falar de mudanças nesse elenco. A primeira é que o Atlético não vai mais contar com Zé Vitor. O clube optou por inscrever o Nicão e o Gabriel na Sul-Americana e não colocou lá o nome do jogador que está emprestado pelo Maringá. E aí o futuro dele pode ser decidido nos próximos dias. O Sport, que está na disputa da Série B, é um dos clubes interessados.
E o Rômulo e o Jajá, que eu aposto que vocês já tinham aí esquecido, estão emprestados jogando lá pelos lados da Europa, renovaram seus contratos com o Atlético, mas não, eles não vão voltar para jogar no time, vão continuar aí nos clubes em que eles estão emprestados. O Rômulo renovou até o final de 2026, ele que está muito bem lá no clube dele na Turquia, já ganhou o apelido da torcida, ajudou o time a subir ao acesso aí à liga principal, e o Jajá que está jogando no Chipre. Se despediu do Atlético essa semana foi o meia Jader, que estava por aqui desde o sub-13, então após 7 anos de Atlético, ele deixa o clube, vai rumo a Portugal jogar pelo Santa Clara em definitivo e postou nas suas redes sociais aí então o adeus ao rubro-negro. E Thiago Heleno teve então anunciada aí a sua renovação de contrato com o Atlético para até o final de 2025, mas acabou que o timing não foi muito bom, porque foi bem no dia da derrota para o Bahia e ele acabou sendo muito vaiado pela torcida durante o jogo. O que se sabe é que o atleta demorou aí para renovar, né? Teve as negociações, ele queria 2 anos de renovação, porém o Atlético só queria 1 e acabou demorando então essa negociação, saiu, o clube conseguiu o que queria, então Thiago Heleno está renovado com o Atlético por mais 1 ano. E quem, né, já teve seu contrato renovado já faz um tempinho aí, 2 anos, é o Pablo, que completou 300 jogos com a camisa rubro-negra na partida contra o Bahia. Quem está de volta também é o goleiro Bento, né, após o Brasil ser eliminado da Copa América. O goleiro volta, ainda não foi negociado, não foi vendido, lembrando que pode acontecer ainda na janela, mas ele está aqui, já treinou e pode atuar já contra o Ipiranga neste sábado. Falando nessa fase ruim aí do Furacão, o Léo Link acabou desabafando na zona mista, disse que a fase tá ruim mesmo, que acabou ficando 3 dias sem dormir e que os jogadores estão sentindo muito a falta de vencer em casa, porque a arena realmente era a fortaleza do time e não vem acontecendo, a torcida também não está gostando muito, mas segundo ele, se todos jogarem juntos, contar com o apoio da torcida, o time vai conseguir se blindar e virar essa fase, a gente espera que sim, né? Como falei pra vocês, a janela já está aberta, o Atlético não tá se movimentando, não tem previsão de nenhuma negociação, aí não se escuta muito, e pode ser que o clube, na verdade, não se reforce mesmo nessa janela. O clube está estudando aproveitar a base ao invés aí de investir no futebol. O que a Atlético ficou sabendo é que a desculpa seria aí que o clube está sem fluxo de caixa para investir tanto no futebol. No meio disso, o atacante TT do Galatasaray até foi sondado pelo Atlético, mas o famoso valores assustam, né? O salário aí do jogador foi uma questão que barrou aí no Atlético, que tá entendendo que o mercado já é outro e tá pedindo mais. E aí, na sua entrevista antes do jogo contra o Ipiranga, que o Atlético tem neste sábado, Copa do Brasil, lembrando, fase mata-mata, o Atlético perdeu em Erechim de 2-1, então precisa ganhar de 2 gols ou mais para passar de fase. E o Varini já falou sobre esse jogo e contrariou aí a versão da comissão técnica anterior sobre o cansaço do time. Ele disse uma frase muito forte, que aqui não há desculpas, que são poucos dias de treino sim, mas que ele quer muita intensidade do Furacão para esse jogo, para reverter o placar. E o retrospecto dele em mata-matas é muito bom, tudo isso você confere no nosso site. É isso, galera, sextou, vai ficando por aqui. Lembrando vocês também que a gente deve iniciar uma nova programação de lives pra gente comentar as notícias do dia que saem no site, então a gente vai conseguir debater com vocês todas as notícias do dia também. Fiquem ligados na nossa programação aqui no YouTube, já teve live na quinta-feira à noite ontem para discutir tudo isso, então vai entrar aí na nossa programação e não esqueçam de acessar o site threads.com.br todo dia para vocês ficarem ligadinhos em tudo que sai do Furacão.
É isso, até a próxima!